pedófilo, falha dos pais, ou livre-arbítrio, ou obsessão? O que a gente pode dizer para ela? Falha dos pais, qual é a segunda? Livre-arbítrio ou obsessão? Tem uma quarta aí que ela não botou. É, que pode ser que seja, ela entendeu como livre-arbítrio. Nada na natureza a gente pode dizer que é uma coisa pura. Então, por que não pode ser um processo combinado? Os processos de pedofilia, segundo aquilo que os estudiosos comentam, tem muito a ver com o abuso. Geralmente, não estou dizendo que é sempre, mas geralmente o abusador foi abusado. E por que que o abusador abusa? Não é por maldade. Ah, eu fui abusado, vou abusar também. É porque como ele foi abusado e ele sobreviveu, ele acha que isso não é grave, porque ele passou por isso. Então, na cabeça dele, isso não é tão estranho. Por isso que ele vê com uma certa naturalidade a prática do abuso. Então, muitas vezes, o abusador ele foi vítima de um processo de abuso anteriormente. Então, quando você diz culpa dos pais, assim, é como se, de repente, os pais pudessem impedir que alguém fosse pedófilo. Meio complicado isso, porque às vezes é um processo de abuso que aconteceu e que os pais, mesmo tomando todos os cuidados, pode ter ocorrido com aquela pessoa, com aquela criança. Então, a gente transferir isso para os pais é meio complicado da gente dizer. É mais provável que seja uma combinação de fatores, processo obsessivo com as minhas histórias de vida, que você chama de livre-arbítrio. Eu sou um espírito que trago do meu passado questões profundamente perturbadas no campo sexual. Eu sou um espírito que, em outras existências, vivi práticas sexuais bizarras, estranhas, problemáticas. Nosso Brasil durante o período da nosso Brasil colônia, teve práticas sexuais absurdas. O Brasil Império teve práticas horríveis que aconteciam nas fazendas, nos lugares, principalmente na área rural, na área urbana também. Muitos processos absurdos de violência sexual aconteceram nesse período. Então, as pessoas trazem marcas de perturbação das existências que elas já viveram e elas têm ainda impulsos de bestialidade dentro dela por conta da história que ela tem. Só que essa história que ela tem se junta a uma obsessão que aproxima a criatura humana da tentativa de viver o passado. Eu acho que mais influente do que a questão dos pais, eu colocaria a sociedade materialista que a gente vive. O materialismo que a gente vive roubou de nós todos os forros morais que a gente poderia ter. Então, a nossa sociedade hoje ela está entregue àquilo que as pessoas querem fazer, porque não existe mais aquela preocupação de não fazer isso moralmente não é bom. Por que não? Por que eu não posso fazer? Então, cada pessoa está elegendo o seu próprio código de ética. E isso é muito complicado. Resultado. Esses processos eles decorrem de conflitos sexuais do ontem. O indivíduo tinha um problema sexual no passado. E esse problema sexual que ele teve se junta com a obsessão e uma sociedade absolutamente permissiva em que as coisas acontecem de maneira muito francas e sem nenhum tipo de freio. Faz com que a gente, nesse caldeirão, gere uma composição profundamente explosiva, gerando os comportamentos profundamente equivocados que a gente tem no presente.